Você entende a divisão de universos do GTA? O que realmente significa esse negócio de universo 2D, 3D e HD? O que, que é isso? Será que o próximo GTA vai ser no universo 4K? E por que, que tem gente que fala tanto que o Tommy Vercetti, o CJ e o Cloud não podem retornar? E por que tem nomes e marcas que voltam e que retornam? No vídeo de hoje você vai entender tudo. Isso ainda deixa bastante gente confusa, galera, então vamos lá. Alguns de vocês devem estar tendo um déjà vu, porque eu já fiz um vídeo desse lá em 2015, mas hoje eu sei muito mais coisas de GTA do que daquela época, né, e tem muito mais coisas pra falar do que naquele vídeo. Então, assim como a Rockstar refaz cidades do GTA, eu estou refazendo aquele vídeo. Quem puder deixar o like, galera, pra ajudar o trampo, tá? Se você gosta dos vídeos, deixa o like aí, mano, não custa nada, ajuda bastante o trampo aqui, fechou? Vamos lá. Pra entender os universos do GTA, primeiro, a gente tem que dar uma olhada lá nos primeiros GTAs lançados. O GTA 1, o primeiro GTA de todos, foi lançado em 1997, e ele se passava nas cidades de Liberty City, Vice City e San Andreas. E depois teve as expansões, né, que hoje em dia é conhecido como DLC, London 1961 e 1969. Depois teve o lançamento do GTA 2, que se passava numa cidade chamada Anywhere City, e o game era ambientado no futuro, no ano de 2013. Esses dois games, galera, tinham uma perspectiva de câmera de cima, não é exatamente 2D, e eles foram criados para o hardware da época, e muito provavelmente todo o desenvolvimento, o design do jogo, tudo foi desenvolvido considerando essa perspectiva de câmera de cima, que se encaixava melhor nos hardwares daquela época, no PlayStation 1 e nos PCs que tinham no mercado, né? Se você prestar atenção, vocês inclusive vão ver que a Liberty City e a Vice City são bastante diferentes das que a gente conhece. E San Andreas é uma cidade e não um estado. Eis então que chega o ano 2000 e nós tivemos o lançamento do PlayStation 2, uma nova geração de consoles, e as possibilidades melhoraram bastante. Gráficos melhores vieram, mais capacidade de processamento, tudo novo. Com hardware novo, era possível criar uma cidade muito maior, melhor, mais complexa e mais detalhada, e o melhor de tudo, sobre uma perspectiva 3D que fosse convincente. O grande porém é que uma perspectiva 3D traria uma possibilidade de ver detalhes que antes não era possível, com muito mais detalhes do que aqueles GTAs vistos de cima, até porque uma câmera vista de cima esconde muitos detalhes. Então, trazer as cidades do GTA antigo para essa câmera 3D talvez não ficaria tão legal, e não era suficiente, para ser honesto. Não aproveitaria toda a capacidade da nova geração de consoles. As possibilidades agora eram muito maiores. O mais certo a se fazer, e provavelmente foi o que a conclusão que a Rockstar chegou, é que era necessário refazer as cidades para que elas fizessem jus ao hardware novo que estava vindo. Então eles fizeram o que fazia mais sentido. Eles resolveram fazer um reboot na franquia e começar tudo de novo. A história dos primeiros GTAs foi totalmente descontinuada e esquecida, e eles recomeçaram tudo do zero. Fazendo isso, eles poderiam recriar, por exemplo, Liberty City e desconsiderar todas as limitações do hardware anterior. Eles estavam livres para reconstruir toda a cidade numa escala muito maior e mais detalhada. E mesmo que eles partissem para outras cidades em vez de resetar o universo, deixar o game no mesmo universo inviabilizaria um possível retorno para Liberty City, por exemplo, porque a cidade estava obsoleta. Começar tudo do zero traria uma liberdade criativa que fazia jus a todo aquele hardware que estava vindo. Eis que nasce o universo 3D. Liberty City foi a primeira cidade reimaginada para o universo 3D, mas depois teve Vice City, que também foi reimaginada, e San Andreas, que era uma cidade que correspondia a San Francisco no primeiro GTA, olha só, virou um estado, e San Fierro passou a representar San Francisco da vida real. E isso é uma coisa muito importante, galera. Na troca de universos, eles podem trocar e reaproveitar os nomes da forma que eles quisessem, porque o universo 3D não tem nenhuma conexão com o universo 2D. Se eles quisessem, sei lá, transformar Liberty City em um nome de carro no universo 3D, eles poderiam, porque é uma outra interpretação da realidade. Então, GTA 3, Vice City e San Andreas e os spin-offs Liberty City Stories e Vice City Stories fazem parte do universo 3D. E nasce a primeira separação de universo. GTA 1 e o 2 ficaram sendo de um universo 2D e os GTAs novos são universo 3D. Eu acho que aqui vocês já devem ter entendido todo o conceito da parada, né? Porém, em 2005, 2006, estava chegando novamente uma nova geração de consoles. Os hardwares evoluíram novamente, agora era possível ver tudo em HD, e os GTAs antigos já não faziam mais jus ao hardware que estava vindo novamente e novamente.
o universo do GTA teve que sofrer outro reboot e ser reconstruído. A Liberty City do GTA 3 era muito pequena pro que tava vindo. Se eles resolvessem trazer Liberty City novamente, seria uma cidade muito minúscula. No GTA San Andreas, então, o Draw Distance faria você ver Las Venturas lá de San Fierro. Pensa só, as limitações não faziam sentido para essa nova geração de consoles, né? PlayStation 3, Xbox 360 e os PCs, claro. Na geração do PlayStation 3 e Xbox 360, dava pra criar uma cidade muito mais realista, mais bem trabalhada, com muito mais detalhes, pra fazer jus a esse hardware que tava vindo. Era de novo hora de novo começo, e eis que a Rockstar decide fazer o reboot na franquia. Então, temos o começo do universo HD. O universo HD novamente ignorou os GTAs anteriores, tudo foi recriado numa escala nunca antes vista, tudo muito maior. A Liberty City do GTA 4 é um absurdo, as ruas têm nome, as casas têm número, a cidade é absurdamente grande. Bom, é importante lembrar que o motivo de existir essa separação de universos, né, de ter algo a ver com as possibilidades dos novos consoles e hardware, é uma teoria, galera. Mas pra mim é uma coisa até que óbvia, porque as separações de universo geralmente acontecem entre as gerações de consoles. Inclusive o nome tem um pouco a ver com a parte gráfica e a perspectiva de câmera, 2D, 3D e HD. Apesar de que o primeiro GTA não necessariamente em 2D. Bom, sempre vai ter algumas pessoas no comentário duvidando da divisão de universo, dizendo que são apenas cidades que se passam em tempos diferentes. Porém, a Los Santos do GTA San Andreas não tem nada a ver com a Los Santos do GTA V, por exemplo. Então, é praticamente impossível aquela Los Santos antiga se tornar essa Los Santos atual, a não ser que esteja um terremoto, um tsunami, enfim, um bagulho muito viajado que não encaixaria muito bem no universo do GTA. E pra acabar com esse assunto, além disso, ela é oficialmente confirmada pela Rockstar. A Rockstar já veio a público e falou que sim, são universos diferentes. Agora, o mais interessante de tudo, né, é que os nomes 2D, 3D e HD foram nomes que a comunidade deu pra cada universo, porque a Rockstar em si, ela não parecia chamar dessa forma. Na sessão de perguntas e respostas, ela chamou de Timeline do GTA 3. Se eu não me engano, eu já vi eles chamar de Era do GTA 3, mas não parece ter um nome oficial, apesar da divisão ser confirmada oficialmente. A divisão de universos existe, só que ela foi nomeada pelo público e a Rockstar depois acabou adotando esse nome. Pelo menos é isso que eu entendi. Bom, se a evolução do GTA tem a ver com o hardware, o GTA 6 vai ser no universo 4K? Galera, é bastante improvável. O universo HD foi muito pouco explorado, sabe? Somente duas cidades apareceram no universo HD. Las Venturas e San Fierro não deram as caras. E há grandes chances da Rockstar querer visitar até outras cidades, né? Os gringos pedem muito que Chicago apareça, que Boston apareça, e que talvez até uma cidade fora dos Estados Unidos. E outro argumento para que o GTA 6 não sofra um reboot é que o nível de detalhamento do universo HD tá muito longe de ficar obsoleto. O GTA 4 e o GTA 5 têm um nível de detalhe absurdo. Eu acho que é um universo criado por umas 3 gerações de consoles, pelo menos. E eu não sei nem se o nome universo 4K faria sentido, porque 2D, 3D e HD faz para aqueles GTAs, mas para um próximo universo, eu não sei se 4K faz sentido. Bom, agora uma outra dúvida. Os outros games da Rockstar fazem parte do mesmo universo do GTA? Isso é bastante difícil de dizer, galera. A Rockstar nunca falou nada sobre isso, sobre os outros jogos terem alguma conexão com GTA, mas eu particularmente acredito que, pelo menos de início, a Rockstar não pensou em unir o universo dos outros jogos do GTA, pelo menos a impressão que dá. Mas se eu pudesse dar um palpite, eu diria que Manhunt, por exemplo, é do mesmo universo dos GTAs da era 3D. O GTA San Andreas tem várias referências a Carson City. Não dá pra saber se é só uma referenciazinha que eles estão fazendo, mas eu acho que Carcer City do primeiro Manhunt encaixa muito bem no universo 3D. Já o Red Dead tem muitos buracos pra encaixar nesse lance de universo. O primeiro Red Dead chamava as cidades dos Estados Unidos pelo nome real. O nome Nova York aparece no primeiro Red Dead. Só que aí, no Red Dead Redemption 2, as cidades acabam tendo nome trocados, igual acontece no GTA. A própria Saint-Denis, né, do Red Dead Redemption 2, é equivalente a Nova Orleans. Então é uma coisa muito complicado. Pode ser que a Rockstar esteja planejando unir universos e dar essa impressão, mas se isso acontecer, vai ter uns furinhos lá no primeiro Red Dead Redemption. Já o Bully, apesar dele rodar na engine antiga, né, na RenderRare, e não nessa engine nova da Rockstar, eu diria que ele está mais perto do universo HD do que do 3D. A escola que o Jimmy estuda, né, é enorme, parece uma escola grande demais para encaixar na cidade dos GTAs da era 3D, apesar de ser na RenderRare. E agora, dá pra trazer o CJ de volta, o Tommy Vercetti, o Claude? Até é possível,
Só que isso traria muitas questões e muitos problemas a serem resolvidos. Pelo seguinte, a história do personagem geralmente é conectada com os lugares que ele esteve, né? Principalmente quando a gente fala do GTA. Trazer o CJ de volta significaria recontar e reimaginar toda a história dele, adaptar todos os lugares que ele esteve. Significa praticamente mexer em tudo no clássico. Porque os bairros, o mapa do GTA San Andreas é muito diferente do mapa do GTA V. A pergunta certa não é se o CJ voltaria. Eu acho que a pergunta certa é: o CJ existe ou existiu no universo HD? Porque se ele existe, seria um CJ com uma história totalmente diferente daquele CJ do GTA San Andreas. Vocês entenderam o quanto é complicado? O mesmo acontece com Tommy Vercetti e o Claude Speed. Considerando o fato de que os atores ainda brigaram com a Rockstar, né? O retorno deles é bastante improvável. Mas mesmo assim, eu gostaria de ver o CJ e o Vercetti interpretados no universo HD. Isso seria incrível. É uma coisa que muitos fãs querem. Dá pra fazer apesar de tudo isso, então... E sobre os supostos personagens que voltam? Então, galera, a Rockstar geralmente reaproveita os personagens coadjuvantes que ainda não deram as caras. Por exemplo, tanto o Laszlo quanto o Chris Formad, eles existiram no universo 3D, mas eles não tinham aparecido ainda, né? Então é muito mais fácil reimaginar a história de um personagem que só emprestou a voz pro jogo, né, que nunca apareceu, do que um personagem que aparece no jogo em si. Inclusive, a Rockstar disse uma vez que a regra é que personagens que apareceram de forma 3D não pulam o universo. Por exemplo, o CJ, ele aparece de forma 3D, então ele não pula. Agora o Claude Speed, agora o Claude, ele apareceu no GTA 2, só que ele era em 2D. Aí quando pulou pro universo 3D, eles reaproveitaram ele. O Claude Speed é o único protagonista que pula universos. Então, quando você vê algo do tipo o CJ no GTA 5 ou no GTA 4, é só um easter egg, é só uma referência aos GTAs antigos e não necessariamente prova que eles existem. Como a própria Rockstar disse, né, tem um grafite no GTA 4 dizendo que os protagonistas do universo 3D estavam mortos, né? É só uma brincadeirinha da Rockstar e eu particularmente acredito que era uma forma deles dizerem que a série sofreu um reboot e que o retorno deles é bastante improvável. Bom, pessoal, é isso. Eu acredito que esse vídeo ele destrinchou todo o lance de universos do GTA e tá muito mais complexo e detalhado do que aquele vídeo anterior. Me diga nos comentários se vocês assistiram o vídeo até o final pra eu saber se eu estou fazendo vídeos interessantes, se vocês estão querendo assistir até o final, se bastante gente está assistindo até o final, né? Se você assistiu até aqui, você gostou do vídeo, obviamente. Então, muito obrigado e pediria o seu like. E o like não custa nada, né? Não? Muito obrigado, sucesso, abraço e até mais.